Uma vida inteira de amor e lealdade, construída desde a infância até a vida adulta. E tudo isso desmorona diante dos olhos deste homem de 28 anos. O que começou como um conto de amor adolescente se transformou em uma traição dolorosa quando sua esposa admitiu ter tido um caso com seu ex-supervisor. Agora, ele se vê perdido, enfrentando uma encruzilhada entre o que conhece como verdade e a realidade devastadora que acabou de descobrir. Minha esposa teve um caso com um colega de trabalho. Eu tenho 28 anos, e descobri que minha esposa de 28 anos teve um caso com seu ex-supervisor no trabalho, que é casado e tem filhos. Estamos casados há 5 anos e éramos namorados do ensino médio. Fomos o primeiro relacionamento um do outro e o primeiro em tudo. Quando éramos crianças, até fomos vizinhos. Ela sempre esteve lá. Ambos viemos de lares desfeitos, mas sempre tivemos um ao outro. E criamos algo diferente do que vimos crescer, ou pelo menos era o que eu pensava. Talvez eu fosse apenas um grande idiota o tempo todo. Eu trabalho remotamente, enquanto minha esposa trabalha presencialmente. Não há muitas mulheres em sua área, e ela costumava desabafar muito comigo que seu trabalho era mais como um clube dos homens. Seu amante, que ainda era seu supervisor na época, era um dos caras legais, que supostamente, cuidava dela no trabalho. Recentemente, minha esposa recebeu uma promoção e fiquei muito feliz por ela. Agora ela era supervisora. Isso veio com algumas novas responsabilidades, como ter que fazer algumas viagens de negócios durante o ano. Sua primeira viagem aconteceu na semana passada, de quarta a sexta-feira. Antes de sair, disse a ela que estaria torcendo por ela em casa, e ela me disse que deixaria o coração comigo e para cuidar dele. Isso é algo que ela sempre diz para mim sempre que precisamos ficar separados. Na segunda-feira, ela voltou para casa mais cedo. Eu podia dizer imediatamente que algo estava errado. Ela parecia sobrecarregada e havia uma marca vermelha em sua bochecha direita. Minha esposa é pálida e tende a se machucar facilmente. Perguntei o que havia acontecido, mas ela apenas pediu para eu abraçá-la. Ela disse que só queria sentir meu abraço. Eu a abracei depois de alguns momentos, ela prosseguiu dizendo que houve um incidente no trabalho. Ela me fez sentar no sofá e fez uma confissão que me destruiu, e despedaçou completamente minha vida. Ela fez sexo com seu ex-supervisor na viagem de líderes de equipe. Eu nem consegui processar no início. Era como se eu estivesse assistindo a algo acontecer com outra pessoa, ou como se ela fosse revelar que era uma piada cruel. Acho que teria aceitado a piada cruel da realidade. Fiquei quieto durante toda a confissão dela, sem dizer uma palavra. Eu estava apenas em choque. A traição é um assunto sensível para mim, como é para muitas pessoas. Minha própria família foi destruída por um caso que meu pai teve. Fui eu quem o pegou traindo e contei para minha mãe. A relação do meu pai com ele não é boa porque ele me culpa por ter arruinado a família, e ele nunca me perdoou. Minha esposa viu o que a traição fez com minha família e sabia o quanto me destruiu. Inferno, ela me viu chorar por isso quando éramos adolescentes e me consolou. E então, ela vira e faz isso comigo? Conosco? Aparentemente, a esposa do cara descobriu e confrontou seu marido e minha esposa no trabalho. Foi uma grande cena com funcionários e clientes todos presentes. A mulher chamou minha esposa de lixo branco e a esbofeteou. Após a bofetada, outros funcionários começaram a interferir e a mulher foi escoltada para fora do prédio. Minha esposa então ligou para sua irmã mais velha, de 30 anos, e nas palavras dela, ela disse que sua irmã a repreendeu, e disse que ela precisava me contar sobre o caso e que eu precisava ouvir isso dela. Eu ainda não disse uma palavra, e ela me pediu para por favor dizer algo. A única coisa que consegui dizer naquele momento foi que precisava que ela me contasse o que aconteceu na viagem, ela disse. No segundo dia da viagem, ela saiu para beber com os outros líderes de equipe, e o grupo ficou até tarde e ela sentiu que precisava participar para uma experiência de união da equipe. Ao longo da noite, cada líder de equipe se afastou até que fosse só ela e seu ex-supervisor, e então eles foram para o quarto dele ouvir música. Ele continuou a elogiá-la e dizer o quão sexy ela era, e que se fosse eu, não conseguiria tirar as mãos dela. Eventualmente, ele a beijou. Minha esposa me disse que não sabe o que aconteceu com ela e que não estava pensando claramente, mas ela deixou ele continuar a beijá-la, e eventualmente eles progrediram para fazer sexo. Eu não queria mais detalhes porque não conseguia suportar, e me levantei do sofá dizendo para ela parar. Ela estendeu a mão para pegar a minha, mas eu me afastei e disse para ela não me tocar. Ela começou a chorar e pedir desculpas desesperadamente e implorar por perdão, dizendo que foi o maior erro da vida dela, que se odeia, e que gostaria de voltar atrás. Ela apenas continuou repetindo quanto me ama, e só a mim, que o álcool nublou seu julgamento. Eu disse a ela que precisava ir embora, ela precisava ligar para sua irmã para buscá-la. Ela se levantou do sofá chorando ainda mais e tentou me abraçar, mas eu me afastei novamente.
Ela me implorou para não fazer isso, dizendo todo tipo de coisa como ela vai largar o emprego, me dar acesso total ao seu telefone, dizendo que vamos fazer terapia. Eu não conseguia me manter firme. Eu disse a ela que se ela não fosse sair de casa, então eu sairia. Nem parei para pegar uma mala ou qualquer coisa, apenas fui para a porta. Ela segurou meu braço, acho que para tentar me impedir de sair, e continuou implorando para que eu não fizesse isso, e dizendo que depois de tudo pelo que passamos, isso não pode ser o fim de nós. Apesar de tudo, vê-la naquele estado e deixá-la para trás enquanto ela chorava ainda me dilacerou porque eu a amo. Eu a amo mais do que jamais pensei ser possível amar alguém, mas ela me quebrou. Ela jogou fora toda a nossa vida e futuro. Acabei indo para a casa da minha mãe, e é onde estou atualmente. Não sei como mantive os sentidos durante a viagem, mas quando cheguei, simplesmente chorei. Nem acho que minha mãe tenha me visto chorar quando adolescente ou adulto. A única pessoa que já me viu chorar foi minha esposa. Eu contei para minha mãe o que aconteceu, porque sinceramente, não sabia como esconder isso dela ao aparecer em sua casa daquela maneira. Ela ficou com o coração partido com isso. Ela e minha esposa sempre se deram bem. Minha mãe a tratava como uma filha. Essa era a relação delas. Ela não fez nenhum julgamento, mas disse que eu poderia ficar o tempo que precisasse e tentou oferecer algumas palavras de conforto. Desde que saí, minha esposa tem bombardeado meu telefone com ligações e mensagens, mas eu não a respondi. As mensagens basicamente têm sido só pedindo para eu voltar para casa e conversar com ela, perguntando onde estou e para por favor não desistir de nós. Eu me sinto tão quebrado. Eu achava que sabia como era essa dor, mas não é nada comparado a experimentá-la por si mesmo. Nunca pensei que minha esposa faria algo assim. Sempre tive a crença de que não haveria volta da traição para mim, que o relacionamento acabaria, mas agora fico pensando se devo dar outra chance ao nosso relacionamento, ir para a terapia juntos e tentar salvar o relacionamento. Fico pensando em toda a história que temos, quanto a amo, como sempre nos sentimos como peças de quebra-cabeça que se encaixam, e como quando pensei que não tinha ninguém, ela estava lá. Não sei o que fazer. Não sei como seguir em frente. E estou perdido. Atualização 1. Obrigado a todos pelos conselhos, preocupação e recursos. Com tudo o que está acontecendo, não pude responder a todos os comentários ou mensagens, mas foram muito apreciados. Esta semana tem sido a mais angustiante. Me sinto como uma criança indefesa novamente que só pode assistir enquanto o mundo ao meu redor desmorona. E estou passando por isso sem minha esposa, que tem sido minha melhor amiga e apoio. Eu estava certo de que não tinha a história completa. Então, ontem, tentei entrar em contato com a outra cônjuge traída. Eu sabia que precisava ouvir o que ela tinha a dizer para poder ter alguma clareza. Ela não teria nenhuma agenda para mentir ou ocultar qualquer informação que tivesse de mim. Encontrei sua conta no Facebook e mandei mensagem para ela no Messenger. Ela respondeu em menos de 10 minutos e ofereceu uma videochamada naquele momento. Eu imediatamente respondi que estava disponível. Com um olhar sem uma palavra, pude perceber que ela estava passando por um inferno semelhante ao meu. Ela disse que pouco depois de ser escoltada para fora do local de trabalho na segunda-feira passada, na verdade, tentou entrar em contato comigo, mas não conseguiu encontrar meus detalhes. Na verdade, uma das últimas coisas que ela disse para minha esposa foi ameaçar que contaria para mim. Quando estava dizendo isso, tudo o que pude pensar foi como minha esposa correu para casa naquele dia e como sua irmã disse a ela que eu precisava saber sobre o caso por ela. Perguntei se ela sabia mais sobre o que aconteceu durante a viagem dos líderes de equipe, ou se isso realmente foi apenas uma noite de aventura. E como ela descobriu? O que ela me contou confirmou meus medos. O caso remonta ao período anterior à viagem, com provas documentadas de mensagens que eram de um caso longo de traição. Tudo que ela compartilhou comigo foi uma tela compartilhada, e eu mal conseguia me manter firme. Ela disse que, em janeiro, percebeu que seu marido estava distante e desinteressado com ela. Houve momentos em que ela ouviu mandando mensagens para minha esposa, mas ele as desconsiderava como conversas relacionadas ao trabalho. No dia anterior à viagem, ela foi ao trabalho para deixar algo que seu marido esqueceu, e o encontrou em seu escritório, com minha esposa bem próxima, brincando e sorrindo. Ela disse que toda a atmosfera entre eles parecia flertante. Quando perceberam ela, eles se separaram e o rosto de minha esposa parecia em pânico, enquanto o marido dela passava por cima disso. Ela disse que foi então que ela sentiu certeza de que havia algo acontecendo entre o marido dela e minha esposa, mas não abordou o assunto porque queria uma prova inegável que seu marido não pudesse escapar. Após a viagem, seu marido estava mais distante e desatento. Naquela noite, ela esperou até ele adormecer e então checou seu telefone. Ela foi para a conversa dele com minha esposa, onde tudo estava lá para ver, mensagens íntimas de ida e volta antes da viagem. Começou como uma traição emocional. Outras eram do marido dela dizendo que era impossível para ele se concentrar no trabalho sempre que minha esposa estava por perto. Nessas mensagens, ficou claro que o marido dela era o agressor perseguidor em relação à minha esposa, mas isso realmente não faz diferença porque ela nunca rejeitou seus avanços. Algumas das mensagens pré-viagem eram do marido dela, criticando ela mesma, e reclamando de atos espontâneos repetidos. Foi simplesmente nojento com o modo como ele falava dela para minha esposa.
Ele continuava mencionando como talvez precisasse de uma mulher como minha esposa. Havia mensagens da noite de quinta-feira passada ele convidando minha esposa para se juntar à equipe para tomar algo, e mensagens que seu marido enviou para minha esposa na manhã seguinte, que claramente revelaram que eles fizeram sexo. Neste ponto, não houve mais respostas da minha esposa após a noite de quinta-feira. Eu não achava possível me machucar ainda mais, mas aqui estou eu. A cônjuge traída disse que precisou de tudo para permanecer calma, porque não queria acordar suas filhas gêmeas que dormiam no outro quarto. Mas ela não acordou o marido, nem o confrontou imediatamente. Ela disse que em seu coração ela havia acabado com ele, e que para ela, ele havia cruzado uma linha da qual não podia mais voltar. Ela disse que estava mais furiosa do que jamais esteve durante o casamento deles, e que através de sua raiva, estava determinada a humilhá-lo como ele a tinha humilhado. Então ela fingiu seus sorrisos e agiu como se tudo estivesse bem e esperou até segunda-feira, onde iria expô-lo no trabalho na frente de seus colegas, subordinados e clientes. Ela disse que essa confrontação estava se desenvolvendo há um tempo. Aparentemente, foi apenas uma coincidência que minha esposa estava no trabalho naquele dia também. Quando ela viu minha esposa com seu marido e mais outro funcionário, ela decidiu mirar em minha esposa também. Quando ela começou a chamar minha esposa tentou sem sucesso fazê-la se calar. Ela então começaram a dizer que seu marido não mostrou nenhum sinal de remorso, apenas raiva pelo seu surto público. Descobri com ela que o marido dela foi demitido no dia seguinte após a confrontação. Ela também o expulsou de casa, e disse que uma das coisas mais difíceis em sua vida foi ter que explicar tudo isso para suas filhas. Eu tive uma ideia do que ela queria dizer, porque vi minha própria mãe ter que fazer a mesma coisa depois do meu pai trair. Ela disse que toda essa confusão mostrou quem era seu marido de verdade. E enquanto seu marido perseguia minha esposa, mesmo assim, minha esposa ainda teve uma parte no caso, e que como mulher, ela não tinha nenhuma simpatia ou respeito por minha esposa de jeito nenhum. Eu disse a ela que de forma alguma culpo por isso e que ela tem todo o direito. Ela na verdade me pediu desculpas pelo papel de seu marido no caso. Literalmente, fiquei sem palavras por um momento. E então me desculpei pela parte que minha esposa teve. E ela disse que ela e eu agora fazemos parte do clube que nunca quisemos fazer. Um clube nossos parceiros nos forçassem a fazer parte. Ela me perguntou sobre minha esposa e eu. Eu disse a ela que honestamente não sabia o que ia fazer, mas que atualmente não estava morando com minha esposa. Ela me desejou tudo de bom e eu fiz o mesmo para ela, e antes de encerrar a ligação, trocamos números, para caso se quisermos conversar novamente. Cada emoção crua só foi intensificada. Eu contei para minha mãe sobre o que descobri, e ela ainda não expressou nenhum julgamento, mas eu pude perceber que ela está chateada com minha esposa. Uma parte de mim sente uma grande felicidade que o amante dela está perdendo tudo, o emprego e a família, e talvez ele esteja sofrendo também. Mas não me orgulho desse sentimento. Ao mesmo tempo, sinto uma imensa culpa por isso, porque uma esposa está perdendo o marido, e as crianças estão perdendo a família como a conhecem. Essas crianças estão prestes a passar por um mundo de dor. Sinto raiva também pela minha esposa por fazer isso conosco, por quebrar nossos votos, e por colocar minha saúde em perigo. Nós tivemos relações sexuais depois que ela voltou da viagem, e as mensagens pós-viagem indicam que eles não usaram proteção. Eu sei que devo retomar o contato com minha esposa sobre as informações que a outra cônjuge traída me forneceu, e exigir um teste de DST. Mas ao mesmo tempo, me sinto ainda mais perdido do que estava quando fiz a postagem original. Atualização 2. Eu cortei o contato com minha esposa. Quero começar agradecendo a todos pelos conselhos, palavras gentis e apoio. Tudo é apreciado. Admito que houve alguns comentários, mensagens difíceis de ver, mas são necessários mesmo assim, e sinto que vem de um bom lugar. Uma semana desde o D-Day. Depois de conversar com a outra cônjuge traída, tenho tentado processar tudo. Não tenho dormido bem ao saber que minha esposa, que conheço desde os 5 anos de idade e começamos a namorar aos 13, que foi minha melhor amiga, confidente, me traiu. Me sinto como um casco vazio quando saio. Sinto que as pessoas sabem e estão rindo secretamente de mim. Alguém mais já se sentiu assim? Decidi romper o contato para pedir uma linha do tempo de seu caso. O plano era ir vê-la sem aviso no domingo. E para ser honesto, queria dar a ela outra chance de ser honesta e ver como ela estava vivendo. Alguns mencionaram que o amante dela poderia estar em nossa casa. Era doloroso considerar que ela poderia estar profanando a casa que compartilhamos juntos pela maior parte de nossas vidas adultas, mas depois de tudo, não era algo tão fora de cogitação. Mandei uma mensagem para a cônjuge traída para obter uma descrição do carro do marido dela e por que eu precisava. Ela enviou as informações, fiz a viagem de volta e procurei pelo carro, mas não estava por perto. Entrei na casa e encontrei minha esposa sozinha no sofá. Ela ficou chocada ao me ver. Seus olhos estavam vermelhos e um pouco inchados como se tivesse estado chorando. Eu odiei vê-la dessa forma, e tive vontade de confortá-la, mas então me lembrei de como chegamos até aqui em primeiro lugar. Minha esposa chamou meu nome com um senso de alívio e se moveu em minha direção, mas pedi para ela parar. Ela parou, então disse que estava preocupada comigo e agradeceu por eu ter voltado para casa. Perguntei se seu amante estava na casa.
Ela disse que não, mas eu vasculhei a casa e ela me seguiu depois de um tempo jurando que ele nunca esteve aqui. Não encontrei nada que sugira que o amante dela estava. Perguntei se ela teve algum contato com ele. Ela admitiu que ele deixou uma mensagem de voz, mas ela não retornou a ligação e bloqueou o número dele. Ela mostrou provas disso. Sentamos à mesa de jantar para conversar. Neste ponto, eu tentei não me perder em emoção. Eu disse a ela que gostaria que ela respondesse minhas perguntas. Ela concordou em fazê-lo e disse que está apenas feliz por eu estar aqui e que estamos conversando novamente. Perguntei se ela havia pedido demissão e ela disse que ainda não. Mas no mesmo dia que o amante dela foi demitido, ela foi suspensa por uma semana enquanto aguarda uma investigação. Amanhã, ela descobrirá o resultado. Disse ela que a demissão do amante dela foi a única razão pela qual ela não havia pedido demissão como ela ofereceu. Pedi a ela para me contar sobre o caso. Ela disse que já contou, mas eu disse a ela que nós dois sabemos que há mais na história. E agora estou dando a ela outra chance, para ser honesta comigo, e se eu descobrir alguma mentira, então não haverá volta. Ela ficou quieta por alguns momentos, e então ela assentiu. Ela revelou a extensão do caso, e coincidiu com o que a outra cônjuge traída me contou e me mostrou. O caso começou emocionalmente, e houve algum flerte no trabalho, mas ela insistiu que eles só tiveram relações sexuais uma vez. Ela não entrou em todos os detalhes que a outra cônjuge traída mostrou, mas ela revelou o caso emocional. Ela não disse nada que eu já não soubesse, mas foi como uma ferida fresca se abrindo depois de ouvi-la confirmar isso. Fiquei em silêncio novamente, como estava no dia D. Ela me pediu para por favor dizer o que eu estava pensando. Perguntei por que ela faria isso. Ela viu a história da minha família em primeira mão, mas ainda fez isso. Ela estava infeliz de alguma forma. Com isso, ela começou a chorar e disse que nunca esteve infeliz comigo ou com nosso casamento, que me ama e que nosso relacionamento é a coisa mais importante para ela. Eu disse que suas ações falam mais alto. Ela disse que não sabe por que se envolveu no caso, mas nunca quis me machucar, e isso a machuca. E disse que na hora em que tiveram relações sexuais, ela cometeu muitos erros e percebeu que estava muito envolvida, e não sabia como sair, especialmente quando o amante dela havia defendido ela no trabalho. Ela me disse que o caso não foi um fracasso da minha parte e que é tudo culpa dela. Perguntei se ela se sentiu forçada por seu ex-supervisor, ao que ela disse que todos o adoravam e que, como eu sei, havia uma mentalidade de clube de meninos. Ela disse que congelou durante o sexo. Ela continuou pedindo desculpas, e se pudesse voltar atrás, ela voltaria. Minhas emoções estavam escorregando, então tentei acelerar as coisas e perguntei por que ela teria relações sexuais comigo, que ela iniciou. Ela apenas disse que se sentiu tão enojada e culpada que queria lavar isso tudo, ao estar comigo novamente. Eu disse a ela que ela não lavou nada, tudo o que ela fez foi me colocar em perigo para aliviar sua consciência. Ela não teve uma resposta, ela só continuou chorando. Então eu perguntei a ela se ela já planejou me contar. Ela disse que queria confessar, mas estava com medo porque ela sabia como a traição era um ponto final para mim. Ela achava que poderia consertar parando o caso, e não se comunicando com o amante fora do trabalho. Ela disse que parou de mandar mensagens para ele depois de terem relações sexuais. Perguntei se seu amante usou proteção e ela revelou que o sexo não foi planejado, e que como ela congelou, ela não mencionou a proteção para o amante. Ela disse que nunca se perdoará e que tenho todo o direito de odiá-la, e que ver a dor que ela me causou, e estar sem mim sem contato, a assustou muito. Ela me implorou para dar outra chance ao nosso casamento, mas eu a comparei ao meu pai e aquele comentário doeu profundamente. Ela disse que não era nada parecida com ele, mas eu perguntei, onde está a diferença? Ela tentou pegar minha mão, mas eu afastei minha mão. Ela disse que não somos meus pais, e é diferente para nós. E para por favor dizer a ela que podemos superar isso, depois de tudo pelo que passamos. Eu não consegui dizer isso. Então fiz meu pedido de exames para a DST, o que pareceu aterrorizá-la, mas eu insisti, e ela concordou. Eu disse a ela que precisávamos fazer o teste. Ela concordou sem problema. Eu mal estava mantendo minhas emoções em ordem. Então fui pegar uma mala, e alguns itens essenciais. Ela me implorou para ficar, dizendo que ficaria no sofá, mas só queria que eu estivesse em casa. Eu disse que não podia ficar aqui com ela. Quando estava indo embora, ela disse que me ama muito e que sente muito por tudo. Eu não disse nada em resposta. Eu não conseguia. Então ela perguntou onde eu estava ficando, e eu admiti que estava na casa da minha mãe. Ela perguntou se eu poderia dizer algo para minha mãe, mas eu disse que não posso ser mensageiro dela. Eu sei que ela também está preocupada com o relacionamento dela com minha mãe, como eu disse antes, ela tratava como uma filha. Minha esposa nunca teve realmente a mãe dela em sua vida, só negligência. Ela perguntou se podia me abraçar, mas eu disse não, e saí. Agora estou apenas olhando para minhas opções. Ela disse mais da verdade desta vez, mas a realidade ainda é realidade. Eu não sei o que fazer da declaração dela de que ela congelou. Também não sei se estou pronto para contar a outras pessoas sobre a traição porque me sinto muito envergonhado. De qualquer forma, agora estou tentando levar isso dia a dia, e agradeceria muito qualquer conselho sobre como proceder a partir daqui.
Atualização 3. Recebi a linha do tempo do caso da minha esposa. Olá a todos. Obrigado pelo apoio contínuo. Aqui está uma atualização sobre a situação. Eu tenho mantido um contato leve com minha esposa. Ela mandou uma mensagem dizendo que iria para a reunião pós-suspensão, e uma hora depois, ela disse que foi demitida. Discutimos que os testes de DST serão feitos na quinta-feira. Na noite passada, ela me ligou via chamada de vídeo. Eu hesitei em atender. Ela ainda parecia a mesma do domingo. Ela disse que recebeu os exames e eu disse que iria até lá amanhã. Ela disse que escrever a linha do tempo foi uma das coisas mais difíceis que ela já fez. Só não superou a nossa separação atual. Ela estava tentando não chorar. Normalmente eu a consolava, mas não pude. Minha mãe ofereceu para vir comigo para dar apoio. Ela disse que não entraria na casa, mas esperaria no carro. Acho que ela estava preocupada comigo dirigindo de volta. Aceitei a oferta dela, e nós dirigimos. Minha esposa estava me esperando dentro de casa com um documento de 2 páginas. Ela estava ansiosa. Me sentei ao lado dela no sofá. Era como dia D de novo. Eu queria que ela lesse a linha do tempo. Ela ficou surpresa com isso. O medo estava claro em seu rosto. Ela e eu sempre estivemos tão sintonizados, e o medo dela aumentou o meu temor. Eu disse que precisava que ela fizesse isso por mim, e depois de um momento, ela fez. Foi devastador no dia D. Foi devastador quando conversei com a outra cônjuge traída. Foi devastador quando ela admitiu seu caso. A linha do tempo cobria desde a contratação da minha esposa até o dia D, como a amizade dela e do amante começou, a cultura no trabalho, como o amante se apresentava como diferente. Enquanto ele brincava com os caras, ele não concordava com as bobagens e mantinha seu departamento intacto. Ele começou a cuidar dela e fez questão de que ela fosse vista e creditada. Uma amizade estabelecida. Ele começou a desabafar sobre sua vida doméstica e ela era um ouvido atento para ele. Ele perguntava sobre a dela, parecia estar sondando. Ela contou sobre a recaída de sua mãe. Ele ficou mais audacioso nos desabafos. Ela desejou ter me falado isso, mas estava cega pela visão dele sendo um dos caras legais. No trabalho, os colegas de trabalho zombavam dela por ser a favorita do supervisor, etc. Ela não confidenciou isso para mim porque na época eu estava tendo problemas com meu pai. Ela sentia que seus problemas eram pequenos em comparação, então não queria despejar isso em mim. Ela contou para ele. Isso começou o caso emocional. E agora ele estava sendo informado sobre questões das quais eu não estava, isso doía ouvir, porque sempre mantivemos uma linha aberta de comunicação um com o outro. Não havia nada sobre o qual não pudéssemos conversar. Não importava o que eu estivesse passando, ela era minha primeira prioridade e eu estaria lá por ela, éramos uma equipe. Seu amante começou a flertar no trabalho, e ela começou a flertar de volta. Ele disse que a promoção estava chegando e queria garantir que ela fosse uma concorrente e ela era uma das melhores funcionárias. Após a promoção, ele a abraçou. Foi o primeiro contato físico deles, e ele brincou que ela poderia agradecê-lo em outra ocasião. Quando a equipe saiu para beber, eles se separaram para a própria mesa e ele desabafou sobre sua esposa e suas filhas. Eles foram para o quarto deles sob o pretexto de ouvir música e levar a festa para cima para comemorar uma promoção. Ele ligou a música e falou sobre a vista do quarto dele. Ele a puxou para perto dele e começou a dançar um pouco. Ele continuava dizendo quão sexy ela era. Que se fosse eu, ele não conseguiria manter as mãos longe dela. Eventualmente ele a beijou e ela congelou. Sua mente desligou. Sua mente e as emoções não estavam lá. Ele então começou a palpá-la por todo lado e isso foi para o sexo. Ela não teve orgasmo, e ele terminou rápido. Ele disse a ela que foi uma celebração e tanto, e eventualmente adormeceu. Ela saiu silenciosamente da cama e saiu para o quarto dela. Ela imediatamente foi para o chuveiro e esfregou repetidamente o corpo, mas ela ainda se sentia suja. Ela não dormiu naquela noite e apenas chorou pensando em mim. Na manhã seguinte, houve apenas uma reunião, mas ela não foi. Seu amante a chamou e disse que estava decepcionado por ter perdido uma segunda oportunidade pela manhã. Ela mal respondia e ele perguntou se algo estava errado, mas ela mentiu que estava de ressaca. Ele disse que iria cobrir por ela na reunião. Ele sugeriu a ideia deles ficarem mais um dia. Ela tinha medo de me contar o que aconteceu porque sabia como a traição era um ponto final para mim. Ela fez um plano para encerrar o caso não se comunicando mais ele além do trabalho. Ela voltou para casa mais cedo, ainda mais atormentada pela culpa quando nos reunimos. Mas ela agiu como se nada estivesse errado. No sábado de manhã, ela iniciou o sexo na tentativa de apagar o que fez. Mas ela só se sentiu pior, pois estava com outro sem proteção. Na segunda-feira, ele a chamou de lado e ela disse que deveriam deixar o que aconteceu no passado e que foi um erro. Mas ele se recusava até que outro funcionário se aproximou, e depois da confrontação, ela ligou para a irmã em estado de pânico. Minha cunhada descobriu no mesmo dia que eu. Há mais na linha do, mas eu resumi enquanto lia. Ela chorou e fez pequenas pausas para recuperar o fôlego.
Eu também não estava aguentando muito bem. Ela tocou minha mão enquanto pedia desculpas repetidamente, mas eu tirei minha mão debaixo da dela. Eu tinha que sair de lá, então pedi a linha do tempo e saí. Dentro do carro eu quebrei e minha mãe, sem dizer uma palavra, me abraçou. Fiquei lá chorando em seus braços como se fosse uma criança de novo. Eu não estava em condições de dirigir, então ela nos levou de volta. Minha esposa continuou ligando e mandando mensagens, enchendo o telefone da minha mãe, mas disse à minha mãe que eu cuidaria disso. Eventualmente, retornei à ligação. Ela perguntou se eu estava bem, mas eu disse, por que diabos eu estaria bem? Ela pediu desculpas e disse que eu estava certo. Ela não era melhor do que meu pai. Ela disse que fazer a linha do tempo foi como confrontar a si mesma, que deu a ela clareza. Ela disse que me ama e só me amou. Antes de ficarmos juntos, éramos amigos que se tornaram melhores amigos. E cada momento comigo, é um tesouro. Ela disse que se odeia por cada escolha que fez no trabalho, que sabe que nada do que está passando se compara ao que eu, a outra cônjuge traída e filhos estamos passando. Ela disse que nada do que perdeu significa algo comparado a me perder. Ela perguntou se eu poderia encontrar dentro de mim para reconciliar, e ela passará a eternidade tentando me mostrar o que nosso relacionamento significa para ela, e fazer o trabalho para consertar as coisas. Eu não consegui responder e minha mão direita estava literalmente tremendo. Eu só disse que precisava de um tempo. Eu me arrependo de ouvir a linha do tempo? Não realmente, porque eu precisava tê-lo. Às vezes, uma decisão pode ser difícil para mim. Às vezes, eu a examino, mas uma vez que eu a tomei, faço o meu melhor para mantê-la. Essa sempre foi a minha maneira de ser. Eu sempre amei minha esposa, passamos por muitas coisas juntos, e eu não quero perder nosso relacionamento, mas ainda olho para o que aconteceu e estou apenas despedaçado. Eu acho que terapia individual seria bom. Eu fiz terapia individual por um ano após o caso de meu pai. Também não quero ir ao polígrafo também. Eu sei que preciso que minha esposa faça um teste de gravidez. Ela está usando anticoncepcionais, mas ainda assim, eu apreciaria qualquer pensamento e conselho sobre toda essa situação. Atualização 4. Descobri mais algumas informações depois do cronograma de minha esposa sobre o caso dela com o colega de trabalho. Aqui está uma atualização. Desde que minha esposa infiel leu sua linha do tempo, não houve um momento que isso não tenha pesado muito sobre mim, e eu ainda não tenho dormido bem. Eu leio a linha do tempo pelo menos uma vez por dia e a cada releitura experimento uma variedade de emoções, tristeza, dor, raiva e constrangimento. Às vezes, nem consigo expressar em palavras como estou me sentindo. Eu não acho que ela estava mentindo ou adulterando. Tudo combina com o que a outra cônjuge traída me mostrou. Eu acho que a linha do tempo teve um impacto sobre ela. O caso é o caso, mas eu acredito que o supervisor se aproveitou dela. Estou com raiva, eu não estava ciente disso e não a protegi. Quando tínhamos 17 anos, houve um incidente ruim com a mãe dela, e ela veio para minha casa e eu a segurei em meus braços, e eu prometi que sempre a protegeria, não importa o que. E sinto que falhei com o amante dela. Eu não vi os motivos dele, eu só acreditei na palavra dela. Na sexta-feira à noite, mandei uma mensagem para a outra cônjuge traída para ver se podíamos conversar. Eu queria a opinião dela, e ver como ela e as gêmeas estavam. Ela ligou. Ela tinha acabado de colocar as filhas na cama, e disse o quão difícil tem sido para as crianças, e que ela só tem tentado se concentrar nelas. Ela disse que vai ser um divórcio amargo, que o marido dela age como a parte ofendida e se enche de si mesmo. Ele não se desculpou ou algo assim. Ele está morando com algum amigo. Ela trocou as fechaduras para que ele não pudesse entrar e sair. Perguntei sobre a história do parceiro dela, passada, de traição, abuso de poder. Ela sabia do que eu estava falando. Ela suspeitava de infidelidades passadas ao longo dos anos, que uma mulher sempre sabia, mas ela nunca teve provas que ele não pudesse negar. Ela acredita que ele ficou excessivamente confiante, desleixado com minha esposa. Houve uma alegação há 5 anos em uma feira sobre o emprego anterior dele. Uma colega o denunciou ao RH por retaliação depois que ela recusou um avanço, mas nada aconteceu. Ela foi vista como uma funcionária difícil que sempre se atrasava, e foi descartada como amarga depois que o marido dela a escreveu. Ela disse que ignorou os sinais porque estava grávida. Não houve outra alegação e ele tinha uma ótima reputação. A informação demorou um pouco para processar. Perguntei se o parceiro do caso deu a ela uma linha do tempo. Ela disse que não se importava com isso porque só queria o divórcio. Ela perguntou se eu já tinha tomado uma decisão com minha esposa e eu disse a ela que não. Ela sugeriu o advogado dela quando eu estivesse pronto ou apenas para uma consulta. Eu peguei as informações e agradeci. Conversamos um pouco sobre a vida após o dia D antes de desligar. Eu senti mais raiva em relação ao marido dela. Eu acredito que ele mirou na minha esposa, mas ela ainda teve um caso emocional, que só cresceu. E eu me sinto uma droga, perdido e traído. Eu realmente odeio tudo isso. Ontem, ainda não conseguia tirar o que a outra cônjuge traída disse da minha cabeça. Minha cunhada me ligou e o tom de voz dela era preocupante.
Ela estava preocupada com minha esposa, que não acreditava que ela estava bem e não estava comendo. Ela perguntou se eu tinha falado com ela, mas não tinha desde quinta-feira. Até agora, minha esposa infiel tem me respeitado, pedindo um pouco de espaço. Isso não me agradou nem um pouco. Eu odiava a ideia de minha esposa estar assim. E todos os dias sem contato ou sem vê-la têm sido extremamente difíceis para mim. Ela perguntou se eu poderia tentar conversar com ela, mas ela não precisava porque eu já tinha decidido ir vê-la. No caminho, parei neste restaurante local que minha esposa adora e pedi o prato usual dela para a viagem. Então fui direto para nossa casa sem aviso prévio. Admito que uma parte de mim se perguntou se eu poderia encontrar o amante lá desta vez. Mas novamente, o carro dele não estava por perto. Entrei na casa e minha esposa estava deitada no sofá. A TV estava ligada, mas ela não estava assistindo. Ela parecia estar passando pelo inferno. Emoções conflitantes me atingiram. Algumas escolhas dela trouxeram isso para ela. E 2. Eu queria confortá-la e prometer que tudo ficaria bem. Ela se sentou, surpresa ao me ver. Ela se moveu para se levantar, eu suponho. Para me abraçar, mas ela se deteve. Eu pedi a comida e disse a ela que precisava que ela comesse algo. Isso pegou de surpresa e ela disse que eu não precisava fazer isso, mas eu disse que queria. Eu ajudei a se acomodar à mesa, peguei algo para ela beber, e ela começou a comer sua refeição. Perguntei se ela ouviu falar de seu amante, e se ele esteve na casa. Ela disse que não. Perguntei se eu poderia ver o telefone dela. Sem qualquer hesitação, ela me entregou. Enquanto comia, passei um tempo procurando em seu telefone. Não havia novas conversas com seu parceiro e o número dele ainda estava bloqueado. Esperei até que ela terminasse de comer antes de dizer algo que pudesse distraí-la. Mencionei que a irmã dela tinha ligado e isso a desconcertou. Ela prometeu que não pediu a ela para fazer isso e que estava tentando respeitar meu pedido de espaço. Mas eu disse que estava tudo bem e que não me incomodava a ligação. Ela disse que eu não deveria ter que correr para casa para cuidar dela, mas eu disse que nossos votos dizem o contrário, e eles ainda são importantes para mim. Ela começou a chorar e disse que estragou tudo. Que estragou tudo para mim e para nós. E que nosso relacionamento era a melhor parte de sua vida e significava tudo para ela. Ela disse que está com raiva de si mesma. Decepcionada consigo mesma, que eu sempre amei e confiei nela, mas ela me machucou e me traiu da maneira que mais me rasgaria por dentro, e ela nunca se perdoará. Neste ponto, eu não sabia o que aconteceu, mas suas palavras me atingiram e eu simplesmente desabei. Ela continuou dizendo que não merecia estar comigo, e ela só continuava se culpando. A última coisa que ela disse foi que eu devia me arrepender de estar com ela. Pela primeira vez desde o dia D, eu interrompi e disse que toda a minha vida tinha sido uma merda, mas ela sabia que eu não me arrependia dela. Eu listei quantas vezes ela me salvou e que eu não estaria aqui hoje se não fosse por ela. Eu lembrei ela sobre o dia em que nos conhecemos pela primeira vez no parquinho do bairro quando tínhamos 5 anos, ou como aos 13, quando admiti meus sentimentos por ela e o tempo todo, eu estava tropeçando nervosamente nas palavras, enquanto ela segurava minha mão para me tranquilizar. Mesmo então, eu sabia que queria estar ao lado dela. Quando eu pedi em casamento, e ela disse sim. Eu estava além animado para nós começarmos nossas vidas juntos dessa maneira. Eu nunca quis me separar dela, que ela era tudo para mim, e que isso nunca mudou antes do dia D. Nós apenas choramos sem dizer mais uma palavra. Tentei me recompor, então disse a ela que precisava ir. Enquanto eu estava saindo, ela me agradeceu por ter vindo, depois disse que entende minha necessidade de espaço e que aceitará quaisquer consequências que vierem em seu caminho, mas que não está desistindo de nós, e que começará a procurar terapia individual. Eu apenas assenti. Minha primeira sessão de terapia individual estava marcada para segunda-feira, mas sinto que não estou nem um pouco mais perto de saber como proceder, nem me sinto menos perdido. Toda emoção que você pode imaginar está simplesmente me arrasando, e eu sinto que estou preso em um labirinto. Eu apreciaria qualquer conselho. Isto nos leva ao fim desta história. Eu entendo o autor. É difícil processar coisas assim, sem mencionar que ele irá tomar uma decisão que pode mudar completamente o rumo da sua vida. Mas eu não tenho certeza se concordo que o amante tenha se aproveitado de sua esposa. Pelo meu ver, a esposa do autor é tão responsável quanto o amante. Ela ativamente escolheu responder a ele, flertar e assim por diante. Ela não precisava, ela escolheu. Além disso, não acho que haja pressa em tomar uma decisão. As respostas virão com o tempo. E você, o que você acha? Você acha que a esposa do autor foi apenas uma vítima de seu colega de trabalho? Deixe sua opinião nos comentários e ouça aqui também um dos comentários da comunidade no post. Suas intenções são nobres, autor, mas altamente equivocadas. Você se sente perdido porque está em conflito. Sua mente está lhe dizendo para deixá-la, mas seu coração está lhe dizendo para reconsiderar.
sua empatia pelo vínculo com a pessoa que sua esposa era está comprometendo seu próprio coração e como protegê-lo. Eu entendo. Esse vínculo com ela e desejo de protegê-la apesar do que ela fez, ainda está presente em você devido à sua longa história juntos. Você não apenas se sente como seu marido, mas também seu guardião. Uma vez compartilhei esses ideais com minha ex. Nós não éramos casados, quase a pedi em casamento no dia D. Mas crescemos juntos. Sabíamos de tudo um sobre o outro desde crianças. Eu faria qualquer coisa por ela, e ela sabia disso. Ela sabia de tudo isso e ainda assim se esforçou para me trair. Ela poderia ter conversado comigo sobre isso ou simplesmente ignorado as investidas do cara. Ela tinha outras opções, mas escolheu a mais fácil. E essa realização foi o que me impediu de correr de volta para ela para ser seu guardião. Eu sabia que tinha que escolher para onde ir a partir dali, escolher entre ela e viver reconstruindo a confiança que eu nunca quebrei. Uma nova vida feita para mim em manchas de infidelidade, ou me libertar para começar um novo capítulo na minha vida e me afastar de anos de crescimento juntos, compartilhando alegrias e dores que mais ninguém seria capaz de entender. Eu escolhi a última opção. Escolhi a mim mesmo. Digo isso a você porque você ainda está vulnerável e sensível a ela porque ainda quer salvá-la, pensando que é o que você deve fazer, que de alguma forma isso lhe devolverá o que foi tirado de você. Mas não vai. Digo isso porque ela conhece você. Ela passou por todas as noções de escolher não partir seu coração, sabendo que isso custaria a você. E mesmo assim, ela fez. Você não a empurrou para o amante. Você não segurou a mão dela, ou a conduziu para encontrar seu amante. Ela fez isso. Se você escolher a reconciliação, entenda isso. Pisar em ovos será sua vida diária. Escolher permanecer em um casamento quebrado é como escolher em qual campo minado atravessar. Não importa o que você faça ou onde pise, sempre há uma chance de você seguir na direção errada e perder mais partes de si mesmo. Ela não é uma criança autor. Ela sabia o que estava em jogo. Você não pode ser culpado pelas ações erradas dela. Você é a vítima, não ela. Há apenas uma pessoa aqui que precisa ser salva, e não é ela. Mas não vou tomar decisões por você. Você tem que escolher o que quer para o futuro. Apenas saiba que qualquer que seja a sua decisão, é algo com o qual você terá que viver. Você decide. Apenas você. Boa sorte! Se você gostou desse vídeo, demonstre seu apoio ao canal deixando seu like e um comentário. Obrigado por assistir até aqui.